Olá, começamos agora o Minuto LFTV. Uma mulher atuou como falsa cliente para furtar um restaurante localizado no subúrbio ferroviário na cidade de Salvador por volta das 18 horas da última quinta-feira. A suspeita não teve a identidade revelada. Entrou no estabelecimento comercial chamado Que Delícia e cometeu a ação. Ao avistar a presença de um aparelho celular, a suspeita nota a chegada de um segundo funcionário que interrompe a ação. Rapidamente, ao ver o homem deixar o local, ela furta o objeto e coloca na cintura, deixando o local no bairro de Periperi.